Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Reino Big Games falando hoje, trazendo pra vocês mais um vídeo de Genshin Impact analisando o conteúdo dos inscritos. Hoje na conta Rank 57 e Unasan, vamos ver aqui como está os recursos. Lembrando, quem quiser ser analisado é só mandar conta no Facebook, manda lá, tá na descrição. Não esquece de se inscrever, deixar o like, é vídeo todo dia, e segue na Twitch, tá na descrição também. Então as armas tem 5 Amos e a Harpa Celestial. Não aparenta ser uma conta cash, beleza, conta free to play. Agora vamos ver aqui os personagens. 1900 de ataque, Yoimi é level 90, taxa boa, dano crítico bom e recarga baixa. Arma está usando a harpa, aqui está usando full reminiscência. Flor tem dano crítico, ok, 29%. Pena tem taxa de dano crítico, relógio taxa de dano crítico, copo dano crítico e o último aqui tem taxa de recarga. Constelação não tem, o talento 4, 8 e 9, beleza. Vamos ver a Kokomi, 35k de vida, 1300 de ataque, taxa tá baixa, tudo baixo, obviamente, né, taxa baixa, né, enfim, dano crítico baixo também, recarga razoável, arma tá usando protótipo, aqui tá usando full set dela, tem ataque, recarga e defesa, pena tem taxa de dano crítico e vida e ataque, relógio tem taxa de dano crítico, copo, dano crítico e taxa de recarga, e aqui dano crítico e ataque, muito bem, constelação não tem, e o talento 6, 8 e 2, beleza, Albedex, 1300 de ataque, 1800 de defesa, tá uma defesa baixa para o Albedex, hein? Taxa boa, dano crítico razoável e recarga tá boa, mas para um Albedex isso aqui tá bom, que é difícil buildar ele. Aqui tá usando a arma dele, full defesa, tá, é dano crítico e recarga, pena, tem taxa de dano crítico, relógio, taxa de dano crítico, copo. Tem dano crítico e o último tem dano crítico, constelação não tem, o talento 7, 8 e 2, beleza. Zhongli tá tanque, 1200 de ataque, tudo baixo, recarga não, arma tá usando borla, tá usando full mililite, tem ataque, pena, tem ataque, relógio, tem taxa de ataque, copo, taxa de dano crítico e aqui deu uma flopadinha. Constelação não tem, o talento 6, 8 e 2, beleza, vamos ver a Ganyu, 2200 de ataque, taxa ali tá no limite, dano crítico bom e recarga boa. Arma tá usando Amos, aqui tá usando, pô, tem que usar 4 peças, né, de andarilho. Dano crítico e taxa, pena, tem taxa dano crítico, relógio, dano crítico, copo, dano crítico, e aqui dano crítico e recarga. Constelação não tem, e o talento 6, 4 e 10, beleza, vamos ver a Yaka. 1800 de ataque, taxa, se tiver full cry ainda tá ali no razoável, dano crítico tá bom e recarga boa. Arma tá usando Paimon, aqui tá usando full cry, taxa dano crítico, pena, tem taxa, relógio, tem taxa dano crítico, copo, aqui tem dano crítico e ataque, e aqui tem taxa. Constelação não tem, e aqui o talento tá 9, 6 e 8. Chiquinho, 1300 de ataque, taxa razoável, dano crítico baixo e recarga boa. Arma tá usando sacrifício, aqui tá usando selo, dano crítico e ataque, pena, tem taxa dano crítico, relógio, tem dano crítico, copa aqui tem taxa dano crítico e ataque, perfeito. E aqui dano crítico, constelação C4, C5, quer dizer, e o talento 12, 12 e 2. Viajante parado, né, padrão, ó, C6, Mona, 1300 de ataque, taxa de dano crítico bom, recarga boa. Arma tá usando Sinfonia, que tá usando Ritual e Hydro, dano crítico e ataque, pena, tem taxa de dano crítico, relógio, dano crítico, copo, taxa, e aqui dano crítico e ataque. Constelação não tem, e o talento ali 8, 5 e 3. Vamos ver a Niguang. Niguang parada, aí é brabo, C4, ó. Sucrose, pô, a Sucrose também tá parada, mano, a taxa tá razoável, dano crítico baixo, recarga boa, proficiência lá embaixo, ó, tá parada, né, mano, memória de sacrifício, constelação C5, builda ela, mano, tu não tem vente nem casurra, é, Rosária tá com ataque baixo, tudo baixo, arma tá usando perdição, aqui tá usando cry ritual, flor tem taxa de dano crítico, pena tem taxa de dano crítico ataque, perfeito, relógio, dano crítico, mano, tem pouco artefato, né. Não, tem pouco artefato assim não, tá, tá mediano de artefato. Tá parada a Rosária. Constelação C2 e o talento 8, 8 e 5. Assim, pra uma conta fit play tá abaixo da média, né? Jonami, 28k de vida. Tudo baixo, só recarga legalzinha. Arma tá usando sacrifício, aqui tá usando donzela. Dano crítico, taxa e vida. Pena tem dano crítico, taxa e recarga e vida, 26%. Muito bom. Relógio, ataque e recarga. Copa aqui tem taxa de dano crítico e recarga. E aqui tem ataque e recarga. Beleza. Constelação C6. E o talento aqui 11, 6 e 2. Beleza. Benetão, 29k de vida. Tá com uma vida legal. Ataque ali baixo. Recarga tá boa. Arma tá usando Favonius. Aqui tá usando Ritual. Flor tem dano crítico. Pena tem dano crítico. Relógio, taxa de dano crítico e ataque. Perfeito. Copo.
na flopadinha e aqui tá te dando crítico. Constelação C3 e o talento 891. Beleza, vamos ver a Xingling. 1100 de ataque, tá te dando crítico bom, recarga boa. A arma tá usando Paimon, tinha que ser, né? Pra atacar tá te dando crítico bom. Aqui tá usando selo, taxa, recarga e ataque, pena. Taxa de dano crítico, relógio tem taxa, o copo aqui tem taxa de dano crítico e aqui dano crítico. Constelação C6 e o talento 11-11-3. Vamos ver a Noelle, Noelle parado, ó. C3, ficha aqui com a skin já 1300 de ataque. Taxa tá razoável, dano crítico tá baixa, recarga tá baixa também. Paimon, poderia usar acorde aqui, hein. Deixa eu ver se ele tem a verdade, deixa eu ver. Pior que não tem acorde, hein. Não, acorde tem, né? Mas só não tá upado. Vamos upar, né? Artefato azão gladiador eletro. Taxa dano crítico. Pena tem dano crítico. Relógio tem taxa. Copo aqui dano crítico. E aqui dano crítico. Constelação C1 e o talento 6, 6 e 6. Beleza. Vamos ver aqui a Lissa. Parada, né? C1, obviamente. Bárbara parada. Ó, tem um Kazuha, mano. Vamos buildar o Kazuha, ó. Tudo baixo, recarga legal, a proficiência tem que ser aumentada, a arma tem que ser botada no 90, que tá usando anemo, bota full anemo com proficiência, tem taxa de ataque. Pena aí tá parada, né? Kazuha tá buildado, bota full anemo estacando proficiência. E os talentos estão baixos também. Beidou parado, ó, C6. Jin aqui, level 50, taxa razoável, dano crítico baixo, recarga baixa também, prenúncio. Anime Gladiador, mas tá parado, ó. Constelação não tem. E o talento 2, 1 e 1. Saiu parada também, tá level 40. Eloy parada, Kiki também parada, Diluc parado, Yujin parada C3, Xongas parado C2, Kaia parado, Sara C1 parada, Toma parado, Yanfei parada C5, Xininha parada C2, Amber, Gorou parado C2, Heizou parado, que isso, C1 e Heizou parado, ok. Vamos ver quantos TC que ele tem, o que vai fazer para melhorar. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 T5s, ó. Beleza, então vamos ver agora aqui que melhorar. A Yoemia já tá legal, né? O Albedex tá legal. O Zhongli tá legal também, que tá full tank. A Yaka melhorar, só botar a taxa pro 30. E a Ganyu aqui melhorar um pouquinho a taxa. Chiquinho melhorar a taxa de dano crítico. A Mônia bom buildar também. Sucrose botar Fonemo com proficiência. Rosária vão melhorar a taxa de dano crítico. A Xingling já tá legal. A Fischer vão melhorar a taxa de dano crítico. Vão upar o Kazuha, né? É, a Jin buildar também. Deixa eu ver mais quem. O Heizou, né? E o Heizou, que o Heizou não pode ficar parado, não. Agora vamos trocar o time. Porque você sabe que eu não jogo de Kokomi, não adianta. Vocês não vão dar esse gosto pra vocês, né? Deixa eu botar o Benetão aqui. Cara, eu poderia até deixar o Bedex, mas vou deixar o Chiquinho. Poderia tirar até o Zhongli aqui, mano. Poderia até tirar o Zhongli aqui. Botar uma ficha pra explodir tudo, que fica bem interessante se eu tirar o Zhongli aqui. Vai, vou botar a ficha, tá? Por causa da skin, tá? Só por causa da skin. Quando chegar lá no boss, eu volto. Voltei, galera. Vamos ver, hein? Quero ver como vai tá. Vambora. Nimba. Nimba. Vai, Mia. Pimba. A reação não tá brocando braba não, hein. Beleza. Reação cantando, pai. Puta maluco, explode, filho. O time aqui explode. É, o dano máximo foi 23 com a reação, né? Não tá muito braba, não. Poderia tá melhor. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Para uma conta free to play, tá mediana, tá? Mas tem muito personagem ali bom parado que deveria tá buildado. Ou alguns ali que estão mal buildados e tem que melhorar. Então, galera, eu vou ficando por aqui. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!